rapaziada, mas que não tá liberado, tá? Moda aí que lançaram aqui, né? Na Garena. Tá feio, viu? Que a internet tá. Só tem cara ruim aqui. Tá? Meu Deus. Ah, perdi para o bote. Nossa, eu tô em sétimo. Os caras estão com uma colete. Que vagabundo. Tem como jogar esse mapa não. Toca colete. Pra isso, mano. Como jogar, né? Valeu, rapaziada, deixa o like, não é isso mesmo. Se inscreve aí, tá, rapaziada? Valeu.